Para já seguimos também em direto para Vizela. Há pouco demos conta da suspeita de uma bomba no interior de um veículo. O alerta foi dado pelo próprio proprietário, que Liliana Rodrigues já explicou aquilo que aconteceu. É mais para aqui? Deixa lá ver. Sim, Sara, vamos tentar agora esse contacto com o condutor do veículo, ele que deu o alerta para o 112, dando conta de que lhe parecia que o carro estava armadilhado. Foi isso mesmo que aconteceu? Explique-nos, o seu carro estava aqui estacionado. Ah, bem, eu sou uma pessoa que quero explicar a todo mundo, não é? Principalmente que está nesta antena. Eu tenho trabalhado muito, sabe? Ando um bocado cansado. Mas diga uma coisa, quando chegou hoje de manhã aqui ao seu carro, percebeu o quê? Desculpe, o fundamento é o seguinte: as pessoas que deixam de perseguir-me, percebe? Há muita perseguição, loucura, aqui em Vizela, muita loucura. Pessoas são capazes de fazer o arco da velha. Mas o senhor hoje, o que é que aconteceu? Viraram das costas a Jesus, percebe? Mas o que é que aconteceu ao seu carro hoje? Porquê é que chamou os bombeiros? Eu chamei os bombeiros porque eu, ontem, minha mãezinha sonhou, que é que ela está sempre ligada a mim, durante a noite estava acordado, tive a noite toda acordado, e então a minha mãezinha disse: Fernando, senhora, cuidado que a bomba, comprou uma bomba, a sonhar. E eu ouvi, está a perceber? E porquê que achou que o seu carro... Fui buscar também ao encontro deste mesmo que expliquei, ou para o bar. Mas explique-me porque é que achou que o seu carro tinha uma bomba, hoje, quando aqui chegou. Quais foram os sinais? Porque liguei, naquele momento estava ligado a uma rede de rádio, não é? Não preciso dizer qual. Estava aí a música, e o relógio, e o sinal do ouvido. Estava-me a pressionar, a mandar-me sair do carro urgentemente. E eu associei. A minha mãe disse bomba, o meu filho deu um sinal, e assim a vida complicou-se para mim, porque saltei logo do carro e fiquei aflito. E antes tinha visto debaixo do carro também qualquer coisa estranha no carro. Não sei se aquilo é ali. Muito obrigada. São então as explicações deste condutor visivelmente transtornado, que esta manhã deu então o alerta para as autoridades policiais, dando conta de que tinha suspeitas de que havia uma bomba no seu carro. Foram 2 horas nesta zona. A equipa das Minas e Armadilhas estiveram no local, confirmaram que não há qualquer explosivo neste veículo. Nesta altura estão a desmobilizar já deste local em Vizela. As autoridades que têm que considerar todas as ameaças como uma situação real, foi isso.